Hoje eu tô gravando aqui um Return to Home, que é o retorno do drone quando a bateria tá fraca. Então ele volta sozinho, né? Fazendo um teste aqui, tô numa distância mais ou menos atualmente de uns 500 metros e tá ventando muito. Então o drone tá tendo dificuldade para poder voltar. Já tô com 2% de bateria. Isso é muito pouco. Battery level is low. Aircraft will return to the home point in 10 seconds. Low battery. Return to home promptly. Landing. E é isso, galera. Tá? Encerrando o vídeo por aqui. O drone quase me deixou na mão, mas isso aí faz parte, né? Então, valeu.